Olá, tudo bem com você? Quero começar te desejando uma feliz semana. Que alegria estarmos aqui novamente para estudar mais um tema da Palavra de Deus. Eu sou o pastor Júlio Ribeiro e juntos aqui no canal da Igreja UNASP Engenheiro Coelho e também no canal da Igreja Adventistas Brasil, nós estamos juntos para estudar mais um tema tão importante deste trimestre. Você sabe, essa temporada tem como tema a promessa, a aliança eterna de Deus. E hoje, especialmente, iremos estudar o tema de número 6, a descendência de Abraão. Um tema muito bonito e, como eu já disse na semana passada, tem muito a ver comigo e com você, tá bom? Agora, eu não poderia deixar de fazer duas coisas aqui antes de nós começarmos. A primeira é desejar que Deus abençoe a sua vida, Deus abençoe a sua família e que você seja grandemente abençoado em todas as áreas da sua vida. O meu desejo é que a lição desta semana, mais uma vez, ajude você a compreender melhor quem Deus é e quanto Ele ama a mim e a você. E também eu não posso deixar de pedir a você que se inscreva nas nossas redes sociais. Quer ficar por dentro sempre que o vídeo for postado? Vai lá no YouTube, digita Igreja UNASP EC, digita Adventistas Brasil, se inscreva nesses dois canais, mas também ative as notificações, o sininho, para que você realmente esteja avisado exatamente na hora que entrar no ar o novo vídeo. Também não esqueça de compartilhar este vídeo nas suas redes sociais, no seu Facebook, no seu Instagram, nos seus WhatsApp com seus amigos. Compartilhe esperança, compartilhe a palavra de Deus. E falando em Facebook, em Instagram, em Twitter, nós estamos lá também. Tanto Igreja UNASP EC quanto Adventistas Brasil, você nos encontra. Siga as nossas redes sociais no Instagram, no Facebook e também no Twitter. Fique por dentro de todos os nossos conteúdos. Tudo bem? Bom, como eu disse, o tema desta semana é muito importante, e apenas repetindo para você, o tema que iremos tratar é a descendência de Abraão, o tema de número 6 da nossa lição da Escola Sabatina desta temporada. E eu quero começar aqui chamando o meu primeiro dos dois convidados especiais. Como você sabe, a cada semana temos convidados. E com a tecnologia, temos aproveitado para trazer amigos de longe. E eu queria começar convidando aqui o professor, doutor, pastor Elias Brasil de Souza, que fala diretamente dos Estados Unidos e é um dos nossos convidados. E, pastor, antes do senhor poder falar, eu queria só passar aqui para os nossos amigos que nos assistem. O pastor Elias Brasil de Souza, ele é diretor do Instituto de Pesquisa Bíblica da Igreja Adventista do Sétimo Dia, é Biblical Research Institute, ou BRI, como nós comumente chamamos. Pastor Elias, é um prazer tê-lo aqui, é um privilégio. Muito obrigado por tirar um tempo na sua agenda para compartilhar esse tema tão belo da Palavra de Deus conosco esta semana. O prazer é meu. Muito obrigado e é um privilégio estar com vocês. Ok, Pastor Elias. E junto com o Pastor Elias, eu tenho também aqui uma outra pessoa bem conhecida. Eu queria convidar para estar aqui conosco o pastor, professor, doutor, pastor Renato Stenzel. Eu sou suspeito para falar, porque já há mais de 3 anos trabalho junto a ele, não é verdade? Todos os dias ali estamos juntos. Ele já compartilhou conosco aqui na temporada passada, Pastor Elias. Um dos mais belos temas foi aquele que o pastor Renato estava ali, junto com o pastor Adriane Mille. Foi realmente muito bonito. E antes do pastor Renato falar também, eu queria só reforçar aqui, complementar o pastor Renato Stenzel. Ele é o diretor também de um centro de pesquisas, mas o centro de pesquisas Ellen G. White, que fica situado aqui no campus Engenheiro Coelho, do Centro Universitário Adventista de São Paulo. Pastor Renato, muito obrigado por mais uma vez estar aqui com a gente. Só abrir o microfone, pastor. Muito obrigado pelo convite. É uma honra estarmos juntos com a presença do Dr. Elias Brasil e para partilharmos desses momentos tão especiais do estudo da lição da Escola Sabatina.
Obrigado, pastor. Eu queria só, antes de nós fazermos a oração, dizer para você que se você quiser conhecer um pouco mais do trabalho do Centro de Pesquisa Bíblica da Igreja, você pode acessar esse endereço, adventistbiblicalresearch.org, e você terá mais acesso aos conteúdos produzidos pelo Centro de Pesquisas da Igreja Adventista. E se você quiser ter acesso aos conteúdos do Centro de Pesquisas Ellen White, você também pode acessar o nosso site, que está aparecendo para você, centrowhite.org.br, e ter acesso ali aos nossos materiais e conteúdos. Pastor Renato, nos dê o privilégio de iniciar com uma oração nesse momento, por favor. Oremos. Grande Deus, louvado seja pela tua infinita graça, bondade e misericórdia para conosco. Obrigado pelas tuas promessas que encontramos em tua palavra, pela aliança que fizeste com o teu povo, pela manutenção desta aliança até os nossos dias, nos revelando a esperança do retorno de Cristo Jesus nas nuvens dos céus. Queira agora estar conosco, com a presença do teu divino Espírito, nos orientando e nos iluminando, em nome de Jesus. Amém. Seu microfone. Ô, pastor, tá vendo? Agora devolveu o favor, muito obrigado. Você que nos assiste, muito obrigado por nos acompanhar aqui. E você sabe que é de costume nós lermos o nosso chamado verso para memorizar. Toda semana nós temos um verso aqui. E eu quero que você acompanhe comigo agora na sua tela o verso desta semana, que se encontra lá no livro de primeira... lá na primeira epístola, na primeira carta de Pedro, capítulo 2, verso 9, no Novo Testamento. 1 Pedro, capítulo 2, verso 9, diz assim: vocês, porém, são geração eleita, sacerdócio real, nação santa, povo de propriedade exclusiva de Deus, a fim de proclamar as virtudes daquele que os chamou das trevas para a maravilhosa luz. Nossos queridos irmãos, amigos de outras denominações ou da Igreja Adventista, nós temos estudado sobre a aliança, um tema muito importante da palavra de Deus. E já na semana passada começamos a introduzir aqui o tema de Abraão e a sua descendência. E você se lembra que nós estudamos aqui na semana passada, que Deus não só prometeu dar uma descendência a Abraão, um homem que já não podia ter filhos pela condição da sua esposa, mas ele também já bem velho, mas Deus promete não só dar uma descendência, como ele promete que essa descendência seria uma nação grande e poderosa. E mais do que isso, Deus prometeu que Abraão teria o seu nome para toda a posteridade, para todos conhecerem anos e anos, centenas de anos após a sua existência. Quais foram as promessas da aliança que o Senhor fez a Israel? Quais são as condições, de modo mais detalhado, que nós precisamos cumprir, ou que vem dessa promessa? Será que a descendência de Abraão, a nação que proveu, que veio depois dele, ela cumpriu essas condições? Sim, não. E se eles desobedeceram, o que exatamente aconteceu após isso? Eu quero começar introduzindo aqui para a nossa discussão o pastor Elias Brasil, e fazendo aqui algumas colocações. Pastor Elias, lá em Deuteronômio, capítulo 7, verso 6, é dito assim: porque vocês são povo santo para o Senhor, seu Deus. O Senhor, seu Deus, os escolheu para que de todos os povos que há sobre a terra, vocês fossem o seu povo próprio. Eu queria que o senhor mencionasse, pastor Elias, especificamente o texto de Ezequiel 16, 8, que explica talvez um pouquinho por que Deus escolheu Israel e o que significa exatamente essa palavra próprio, pertencente a Deus. Comente um pouco para nós sobre essa escolha de Deus, de Israel, dos hebreus, como seu povo, por favor.
creio que um ponto fundamental no conceito de aliança e na escolha de Abraão e, consequentemente, a aliança de Deus com Israel, é que esta aliança sempre foi baseada na graça de Deus. Não é uma aliança, um relacionamento que Deus estabelece com alguém com base primariamente em méritos que essas pessoas têm conquistado porque eram melhores do que outras, mas é uma decisão soberana de Deus de, pela sua graça, chamar esses indivíduos, chamar Abraão e mais tarde fazer a sua aliança com Israel, mas com base na graça, com base na soberania de Deus. E o ponto aqui interessante, você mencionou um aspecto importante que está em Deuteronômio capítulo 7, verso 6, onde diz assim: porque tu és povo santo ao Senhor, teu Deus, o Senhor teu Deus te escolheu para que ele fosse o seu povo próprio. Algumas versões para a palavra próprio usam a palavra peculiar, mas essa é uma palavra interessante porque é uma palavra utilizada para designar, digamos assim, o tesouro dos reis. Então, isso mostra o status, né, do povo escolhido no contexto da aliança. É um povo especial como um tesouro particular do rei. Poderíamos colocar e ilustrar dessa maneira. Todos nós temos, por exemplo, lá em casa alguma coisa que você sabe que se você tiver que abandonar sua casa por alguma razão, se tiver tudo pegando fogo e você tiver que deixar tudo, certamente você tem uma caixinha lá com seus documentos, com aquelas coisas preciosas que você não pode perder. Que se você tiver que abandonar tudo, você vai levar aquilo com você, porque aquilo é o que de mais precioso você tem. Da mesma forma, os reis têm os seus tesouros pessoais, particulares, as suas joias, ouro, prata, etc. Eles tinham, e talvez ainda têm, podemos assim dizer, aquilo que é o mais importante na vida, na experiência deles, né? Aquele tesouro peculiar. E há passagens bíblicas que explicam esse detalhe, particularmente, eu diria, 1 Crônicas 29:3, Eclesiastes 2:8, que menciona que o tesouro dos reis, né, literalmente falando, é prata, ouro, aqueles tesouros particulares, pessoais de cada um. Mas agora o povo de Deus está para com Deus, assim como esses tesouros especiais estão para com os reis. Nós somos aquilo que de mais precioso Deus tem nesse mundo, porque nós somos o povo peculiar escolhido por ele. Este é o status do povo de Deus, este é o status do povo de Israel, de acordo com a palavra de Deus, no contexto da aliança, né, quando nós vamos e analisamos a Bíblia e o Antigo Testamento em particular. Excelente as ponderações do meu querido amigo Pastor Elias. Eu queria só agregar algumas ideias, não é? Pastor Elias, ele falou que a escolha do povo é um ato da soberania e da graça de Deus. E quando a gente olha para o povo de Israel, que naquele tempo nem era Israel ainda, né? Era um povo que habitava a terra de Canaã. E a gente pergunta por que que Deus foi escolher aquele povo, naquele pedacinho de terra lá. E eu, então, chego à conclusão que é algo inexplicável, não é? Porque aquele povo não tinha cultura, não tinha prestígio, vivia espalhado, não é? Não haviam cidades propriamente estabelecidas, como conhecemos nas outras culturas da época, não é? Então, a pergunta é o que que havia naquele povo que merecia, fazia com que ele fosse merecedor desse chamado, dessa aliança que Deus queria fazer com aquele povo, não é? A conclusão é somente pela graça, não é? Uhum. É somente pelo amor divino de Deus. Deus vai e escolhe aquele povinho lá naquele país pequeno para poder se tornar, então, o seu representante aqui nessa terra. Pastor Renato, é interessante que você mencionou aí o fato de que Israel nasceu um povo insignificante, ou até mesmo Abraão, quando Deus o chamou. Uhum. Quando Deus chamou Abraão, de fato, o centro da civilização estava ou na Mesopotâmia, e também no Egito. Esses eram os grandes polos de civilização, de cultura naquela época.
E Deus não mandou que Abraão saísse da Babilônia e fosse para o Egito, ou não chamou alguém do Egito e mandou lá para a Mesopotâmia, lá para aquela região. Não, ele tirou alguém lá de Ur dos Caldeus, que era uma cidade avançada para a época, e trouxe justamente ali para a região de Canaã, que era uma região até, digamos assim, primitiva, se comparada com outras áreas do mundo da época. Então, Deus utiliza as coisas frágeis para confundir as fortes. Mas nós sabemos, obviamente, que Deus colocou Abraão, colocou o seu povo ali naquela encruzilhada, justamente para que ele ficasse na intersecção dos povos. E, a partir dali, este povo escolhido pudesse, então, difundir a verdade de Deus para o mundo. Esse foi o propósito, porque Deus não manifestou a sua graça por Israel, ou para, digamos assim, Abraão, e mais tarde para os seus descendentes, simplesmente por uma questão de capricho, ou por alguma razão, arbitrariamente, ele decidiu dar a sua graça para Israel em detrimento dos outros. Não, Israel foi escolhido como e Abraão e depois Israel, como um instrumento de Deus, para levar a mensagem de Deus para o mundo. Tremendo, pastor Elias, pastor Renato, que coisa impressionante, né? Deus ele poderia ter pego, quem sabe, um povo mais desenvolvido, quem sabe alguém da própria cidade de Ur, ou aquele povo, não é, pastor Elias? Mas por amor ele escolhe talvez um dos mais, como vocês disseram, um dos mais insignificantes. E o pastor Renato usou um termo aqui, é inexplicável, né? O amor que fez Deus escolher aquele povo que talvez não fosse nada de importante nos seus dias, e Deuteronômio aqui, aliás, Ezequiel 16:8, explica um pouquinho disso, se vocês me permitem ler, aqui falando de forma poética, né, de modo secundário, a escolha de Deus sobre Israel, diz assim, Ezequiel 16:8, passando eu por junto de ti, vi-te, e eis que o teu tempo era tempo de amores, estendi sobre ti as abas do meu manto, e cobri a tua nudez. Dei-te juramento e entrei em aliança contigo, diz o Senhor, e passaste a ser minha. Veja, parte completamente de Deus a escolha de Israel como seu povo próprio, né? Que coisa tremenda esse povo escolhido. Mas, pastor Renato, uma pergunta agora, então. Deus, ele promete, né, que este povo que ele escolheu herdaria uma terra especial, Canaã. Ele faz essa promessa primeiramente a Abraão, o primeiro lá tirado de Ur dos Caldeus, depois ele repete ao seu filho Isaque e também ao filho do filho dele, a Jacó. E lá no leito de morte, José, descendente de Abraão, a partir de Jacó, um dos 12 filhos homens de Jacó, nós temos ali Deus, José repetindo isso, lá em Gênesis 50:24 é relatado que José repete essa promessa. Só que Deus agora ele dá uma notícia, eles teriam que esperar 4 séculos antes de tomarem posse dessa terra. Isso está lá em Gênesis 15, 13 e 16, ou seja, ele prometeu, mas demoraria bastante tempo, não é? A minha pergunta é, quando nós lemos aqui Deuteronômio, o capítulo 28, os versos 1 e 15, mais especificamente, o que nós vemos que existia da parte do povo para ser cumprido nessa aliança que partiu de Deus, mas era uma aliança de duas partes? Por que demorou tanto tempo assim? O que, que os textos ali de Deuteronômio 28, 1 e 15 nos ensinam ou nos relatam a respeito dessa promessa? Bom, a primeira coisa que nós precisamos considerar é que quando Deus estabelece uma aliança, Deus faz, esta aliança sempre implica em duas partes, Deus e depois o ser humano. E ao Deus estabelecer uma aliança, ele estabelece as condições, os elementos que vão pautar essa aliança. Então, quando nós estudamos as alianças que Deus faz com o seu povo, nós sempre vemos
elementos que são condicionantes. Deus sempre estabelece condições que fazem parte do processo da aliança. Quando nós vamos a Deuteronômio capítulo 28, né, dá até a entender que Deus evidencia mais as condições que seriam consequências da não obediência do que propriamente da obediência. Deus começa o capítulo 28 de Deuteronômio falando das bênçãos, ou seja, se o povo cumprisse aquilo que foi prometido entre as duas partes, entre Deus e o ser humano, haveria uma série de consequências benéficas, ou seja, bênçãos fluiriam de Deus, da parte de Deus, sobre o povo, e o povo exerceria e faria esta bênção, alcançasse todas as nações da terra. E aí, então, por meio dessa aliança, o plano de Deus se cumpriria através do seu povo. Mas notem bem uma coisa, Deuteronômio 28, do versos 1 a 14, apresenta bênçãos. Ou seja, se o povo recebesse a aliança e cumprisse a aliança, 14 versículos só falam sobre as bênçãos, e são várias. Mas depois, no capítulo 15, até o final do capítulo, no versículo 15, até o final, no versículo 68, nós encontramos 53 versículos que falam das maldições. É interessante isso, né? E por que que Deus dá tanta ênfase sobre a desobediência, né? Os castigos que viriam em decorrência do não cumprimento dessa aliança? Isso nos chama bastante atenção, ou seja, o elemento da condicionalidade, quando Deus faz esta aliança, quando Deus estabelece essa aliança, está implícito no processo. E nós não podemos olvidar, nós não podemos passar por cima disso. Há condições, Deus estabelece uma aliança com o seu povo e ele diz, olha, se você cumprir a tua parte, se você obedecer àquela aliança que nós estamos aqui fazendo hoje, vocês vão ser uma bênção a toda a humanidade. E o plano de Deus se cumprirá por meio do povo de Deus. Agora, para encerrar o meu comentário, a questão é a seguinte, o elemento condicionante começa com Abraão, lá em Ur dos Caldeus, não é? Por exemplo, se você olhar no caso do chamado que Deus estabelece já no começo, obviamente não é na aliança, mas antes da aliança, Abraão teve que ouvir a voz de Deus, obedecer a Deus, aceitar o risco, fazendo por meio daquele chamado, ele não podia almejar um caminho perfeito e seguro, ele não estava certo do que iria acontecer, não é? E ele saiu daquele local sem saber o que aconteceria. Então, a origem desse processo já revela os condicionantes que depois vão aparecer quando Deus estabelece a sua aliança em Gênesis capítulo 15 com Abraão. Um aspecto interessante que o pastor Renato mencionou, e eu quero só apenas acrescentar alguns detalhes aqui, é que nesse contexto da aliança tem a promessa da terra. E, obviamente, se eles fossem infiéis a Deus, eles perderiam a terra. Agora, o mais bonito, quando a gente vê o contexto da aliança no esquema geral, na grande narrativa da Bíblia, é que, apesar de a gente ver que Israel frequentemente quebrou esta aliança, o povo de Deus frequentemente quebrou esta aliança, e frequentemente gerações foram privadas das bênçãos da aliança, Deus jamais violou a sua parte na aliança. Em última instância, Deus vai cumprir a promessa. Embora aquela nação teocrática tenha perdido a terra no exílio, nós encontramos na Bíblia, então, as promessas de que Deus restauraria a terra, mas, em última instância, à luz de Isaías 65, Apocalipse, enfim, e todo o Novo Testamento, a promessa da terra ela acaba se ampliando, porque agora a promessa não é mais de uma faixa de terreno, de terra, no Oriente Médio, mas é o mundo inteiro que Deus dá ao seu povo.
como resultado dessa aliança. E nós vemos esse cumprimento, evidentemente, em Apocalipse 21 e 22. Então, esse é um aspecto profundamente, digamos, emocionante e envolvente quando a gente vê quão amoroso e quão fiel Deus é no cumprimento de suas promessas. Até mesmo quando a parte humana transgride e falha, Deus encontra uma maneira, né, de restaurar, de consertar e de dar ainda mais do que ele havia prometido antes. Porque em Cristo, essas promessas se ampliam e agora se tornam maiores. Agora a promessa da terra não é mais a terra de Canaã, agora é o planeta inteiro que Deus vai dar para o seu povo. Você que está nos acompanhando, vamos fazer um resumo até aqui. Você percebeu, então, que as promessas que Deus deu a esse povo sobre a terra, elas não eram incondicionais, mas elas faziam parte de uma aliança onde ambas as partes tinham compromisso. E nesse caso específico aqui, Israel era chamada a cumprir a sua parte na aliança. Caso contrário, a aliança de Deus poderia ser anulada. E várias vezes Deus deixou claro que se eles desobedecessem, a terra seria tomada de volta. Isso está em Levítico, capítulo 26, versos 27 até 33. É difícil imaginar como Deus, né, poderia ter sido mais claro nas suas palavras. Então eu queria dizer para você que também nós fazemos parte dessa aliança. Nós somos salvos unicamente pela graça, sim, pela graça de Cristo por meio da fé, sim. Existe algo que possamos fazer para alcançar a salvação pelas nossas próprias forças? Não, não existe. Porém, é importante nós lembrarmos que nós estamos em aliança com Deus. E existe uma parte a ser cumprida também. Mas, pastor Elias Brasil, voltando aqui agora para uma outra passagem, falando de Israel e da aliança, Jeremias 11:8 diz assim: mas eles não quiseram ouvir nem atenderam, ao contrário, andaram cada um segundo a dureza do seu coração maligno. Por isso, fiz cair sobre eles todas as ameaças desta aliança, a qual lhes ordenei que cumprissem, mas que não cumpriram. Falando um pouco lá do mundo antediluviano, quando a gente olha para Gênesis, ali olhando especificamente para Gênesis, no capítulo 6, verso 5, né? Gênesis capítulo 6, verso 5, ali é dito assim: viu o Senhor que a maldade do homem havia se multiplicado na terra e que ele era mau em todos os seus desígnios. A minha pergunta para o senhor, comparando isso que lemos acima de Jeremias, que eles andaram segundo a dureza do coração, e esse texto de Gênesis falando que o povo era mau, né? Falando do povo antediluviano, a pergunta: existe algum paralelo entre esses dois textos? Como nós podemos tirar lições entre a declaração do povo antediluviano e daquilo que estava acontecendo entre o povo escolhido de Deus? Eu creio que há muitos paralelos, e eu diria que esses paralelos até começam bem antes de Gênesis 6:5, porque a experiência do povo de Deus ao longo da história no Antigo Testamento e também na história cristã tem sido uma experiência de acidentes, né, causados pelo pecado, de infidelidade muitas vezes. Mas no meio dessas infidelidades, Deus sempre estava ali para manifestar a sua graça. Quando nós vemos a linha, digamos, narrativa da Bíblia, e nós começamos lá em Gênesis capítulo 3, quando o ser humano pecou, Adão e Eva pecaram, e aí foram expulsos do jardim em consequência do pecado. Essa experiência agora se repete na experiência de Caim, que mata o seu irmão Abel, e agora Caim é expulso da sua terra, e agora ele vai vaguear, né, por aquelas regiões ali. Mais tarde vem o dilúvio, aliás, no período anterior ao dilúvio, a humanidade agora se aprofunda no pecado. Então, quando a gente começa com Gênesis capítulo 3, Gênesis capítulo 4, chegamos em capítulo 6, a gente vê que que a humanidade vai descendo cada vez mais no pecado. E mesmo depois do dilúvio, que Deus manda justamente para fazer um processo de limpeza na terra e aí reconstruir, né, o mundo a partir da,
da corrupção humana ou para destruir a corrupção que estava tão profundamente arraigada, mesmo depois do dilúvio, nós vemos na experiência de Noé que o pecado não havia sido erradicado. Noé teve os seus problemas, né? Plantou a sua vinha, bebeu demais, nós sabemos a história. Mais tarde vem a Torre de Babel, aí Deus escolhe Abraão, então, para ser o seu, a partir de Abraão, construir um povo especial. Mas, assim como Abraão não era perfeito, esse povo também não foi perfeito, esse povo falhou muitas vezes. Então, ao longo da história, nós vemos que o pecado ele é persistente, ele é difícil de eliminá-lo, não é algo como uma vacina, ou não pode ser resolvido como uma vacina que você pode imunizar as pessoas. Ele está profundamente arraigado na experiência, na natureza humana, e somente o sangue de Cristo, que é o sangue da nova aliança, pode então nos transformar e remover definitivamente o pecado da experiência humana, o que vai acontecer quando Jesus Cristo voltar e nós recebemos então uma natureza agora incorruptível. Mas a experiência de Israel, de fato, é uma experiência que foi antecipada pelos antediluvianos, e ao mesmo tempo a experiência de Israel quebrando a aliança, ela antecipou muitos aspectos que nós vimos na própria experiência da igreja ao longo da história cristã. Mas o mais bonito nisso tudo é que quanto maior a corrupção, maior o amor de Deus. Assim como no período antediluviano, Deus tinha um remanescente, embora a humanidade estivesse afundada no pecado. Algo que não envolvia somente seres humanos, mas animais, e a criação toda estava maculada pela violência. Deus tinha um remanescente, Deus tinha Noé. Mais tarde, a Torre de Babel, a humanidade em rebelião contra Deus, Deus agora escolhe Abraão. Israel depois entra na rebelião, mas Deus tinha um remanescente, e Deus trouxe esse remanescente de volta para ajudar para Canaã. Então, ao longo da história, nós temos essa experiência de corrupção, de pecado, mas ao longo da história, Deus sempre tem um remanescente, e a partir desse remanescente, Deus reconstrói a sua história com o seu povo. Pastor Renato, o senhor pode complementar, mas eu queria aproveitar o gancho dado pelo pastor Elias Brasil, porque ele falou uma palavrinha aqui que soa bem aos nossos ouvidos, né? Remanescente. O senhor pode complementar, mas eu já queria aproveitar e já fazer aqui as perguntas para o senhor já linkar. Apostasia acontece vez após vez ao longo da história, é um padrão, né, pastor? A gente tem isso ali, é muito claro no Antigo Testamento, mas o nosso guia de estudo, a nossa lição, e o senhor pode ler os textos, os que desejar, veio falando que é encontrada esperança a partir de Isaías 4, 3, Miqueias 4, 6 e 7, e Sofonias 3, 12 e 13. Mas, principalmente, a partir daquilo que é dito em João 10, 27 e 28, onde o Senhor Jesus diz: as minhas ovelhas ouvem a minha voz e eu as conheço e elas me seguem. Eu lhes dou a vida eterna, jamais perecerão e ninguém as arrebatará da minha mão. Pergunta, pastor, apesar da apostasia repetida, quais são as promessas que nós encontramos a partir deste termo bíblico remanescente? E como a atitude de Israel de apostasia no Antigo Testamento mostra que era necessário sempre haver um resto fiel ali, porque Jesus disse que ninguém iria arrebatar os seus da sua mão. Explica para nós melhor esse conceito, pastor Renato, por gentileza. É importante destacar que o pecado tem uma força cruel, esmagadora, se nós formos olhar as consequências, os efeitos do pecado ao longo da história da humanidade, nós vamos observar que o pecado realmente ele afetou a raça humana em todos os seus aspectos, em todos os segmentos da vida humana, né? Mas eu queria colocar aqui nesse instante que o pecado, a força do mal, não é maior do que a força do bem. Nós precisamos ter isso claro. O inimigo, ele usa todas as suas ferramentas, os seus instrumentos para destruir, para degenerar, para poder agredir as pessoas, destituir o caráter de Deus nas pessoas.
Mas mesmo assim, Deus, mesmo ele permitindo que haja tal realidade, o poder de Deus, a graça de Deus, a misericórdia de Deus, alcança a humanidade de uma forma tão grandiosa, tão poderosa, tão maravilhosa, que dezenas, milhares, milhões de pessoas são tocadas por esse amor, são tocadas por este gesto maravilhoso da graça que atua na vida das pessoas por intermédio do Espírito Santo de Deus, que é o maior de todos os evangelistas deste planeta. Então, este poder que vem de Deus, que vem do trono de Deus, é muito maior do que o poder do mal, que às vezes salta aos nossos olhos como sendo a força maior deste mundo, né? Mas tenhamos certeza que o plano, a aliança estabelecida por Deus com Adão, lá no início, em Gênesis capítulo 15, esta aliança, mesmo não sendo cumprida de forma plena, total, não é? Deus mantém o cumprimento desta aliança por meio de pequenos grupos que são reconhecidos na Bíblia como remanescente de Deus. São essas pessoas que continuam a representar o caráter de Deus entre as nações, em situações diferentes, em tempos diferentes, em circunstâncias diferentes, quer seja em Israel, quer seja no exílio, no cativeiro, mas elas continuam. Então, o remanescente é um povo especial. Agora, é interessante observar, e eu queria destacar isso aqui também com o pastor Elias, como que o grande conflito se manifesta entre o povo de Deus. Isso é uma coisa tremenda. E como que o povo de Deus, às vezes, é iludido pelo mal, pelo pecado, por aquilo que as nações vizinhas apresentam, pelos deuses das nações vizinhas. Então, o grande conflito, ele se manifesta entre o povo de Deus. Mas Deus preserva um remanescente que permanece fiel, que cumpre a vontade de Deus, que sustenta os oráculos de Deus, que faz a vontade de Deus, que anda nos caminhos de Deus, não é? E esse aspecto, amigo, é muito interessante quando nós olhamos para os dias atuais, né? Jesus, por exemplo, ele trabalhou muito esse conceito, né? Quando ele pregava em seus sermões públicos, né? Ele falava dos dois caminhos, ele falava da rocha e da areia, da luz e das trevas, ele falava dos dois filhos que foram para a vinha, ele falava dos peixes bons e peixes ruins, ele falava do cabrito e das ovelhas, sempre ele apresentou o trigo e o joio, né? Então nós podemos ver essa realidade não só sendo vivenciada no mundo, como também entre o povo de Deus, o escolhido de Deus. Áudio. Eu fiquei tão emocionado aqui, pastor Renato, o senhor falando e falando aqui para aqueles que nos acompanham, você que está conosco, perceba, embora o plano de Deus para Israel tivesse sido, digamos, atingido, deteriorado pela desobediência do povo, ou atrasado, nunca o plano de Deus foi completamente frustrado, porque entre essas ervas daninhas que cresciam, algumas flores também cresciam. E muitos profetas no Antigo Testamento falaram deste remanescente fiel, que o pastor Renato comentou, o pastor Elias também comentou, a quem Deus reuniria para si. Aqui em Isaías, um texto muito bonito, Isaías 4, verso 3, diz: será que os restantes de Sião e os que ficarem em Jerusalém serão chamados santos, todos os que estão inscritos em Jerusalém, para a vida? E Miqueias, aliás, Sofonias 3:12 diz: mas deixarei no meio de ti um povo modesto e humilde que confia no nome do Senhor. Portanto, minha irmã, meu irmão, seja você da Igreja Adventista ou de qualquer outra denominação,
haverá um tempo em que haverá apenas um pastor e apenas um rebanho. E de todas as denominações cristãs e outras sairão fiéis e seguirão o pastor. Porém, nos nossos dias, Deus deixou um povo, aquele que segue a palavra de Deus como ela é, até os dias de hoje, que é chamado remanescente fiel. Você também pode fazer parte desse povo, basta seguir completamente aquilo que a Bíblia prega, pede e requer de nós. Pastor Elias Brasil, voltando agora ainda para a questão espiritual de Israel, nós temos aqui, eu não vou ler o texto, mas nós temos a passagem lá de Gálatas 3, de 26 a 29. Então nós vemos aqui que Deus não abandona completamente Israel, né? E ele não abandona a ideia de ter um povo peculiar. No Antigo Testamento, essa ideia é retratada com a expectativa de Deus em criar um Israel étnico. Isso não acontece completamente, e agora Deus levanta um corpo de fiéis, o Israel espiritual, formado por judeus, por gentios, que continuaria essa obra, não só segui-lo, mas transmitir a outros a verdade do Evangelho. Algumas perguntas para o senhor. Lá em Gálatas 3, de 26 a 29, o que Paulo diz, se referindo a essa questão, o que faz com que as pessoas se tornem herdeiras dessa promessa hoje, eu, o senhor, o pastor Renato, o que nos torna herdeiros dessa promessa também? Por que Paulo diz que não há judeu, não há grego, não há homem, nem mulher, nem rico, nem pobre? E o que significa hoje ser um em Cristo? Pastor Elias Brasil, muitas perguntas, mas eu sei que o senhor tem o poder da síntese. Nos ajude a entender melhor essa questão agora na perspectiva de Paulo. Cada pergunta poderia ser respondida ao longo de uma semana inteira de estudo, porque cada pergunta é extremamente relevante e com implicações profundas do ponto de vista bíblico, do ponto de vista teológico. Mas antes de entrar em Gálatas, deixe-me apenas mencionar um detalhe que eu creio que é muito importante que a gente tenha isto como pano de fundo. Jesus vem, na sua pessoa, cumprir as promessas feitas a Israel no Antigo Testamento. Jesus não vem para obliterar Israel. Jesus vem para trazer Israel ao seu cumprimento final e absoluto na pessoa dele. É por isso que o Novo Testamento ele já se abre com uma genealogia que começa com Abraão e vai até Jesus. Ou seja, é muito claro, já no primeiro capítulo ali do Novo Testamento, em Mateus 1, que Jesus Cristo ele é o herdeiro das promessas feitas a Abraão. Jesus é o herdeiro do trono davídico, porque ele é um descendente de Abraão, é um descendente de Davi, e é nesta condição que Jesus agora se manifesta, se revela, e vai agora executar o seu ministério. E para começar o seu trabalho, enquanto ele se organiza, enquanto ele recruta pessoas, o que, que ele faz? Ele escolhe 12 israelitas, 12 apóstolos, e a partir deste núcleo do remanescente de Israel, Jesus, então, passa a formar o Israel de Deus, que é composto de judeus étnicos, evidentemente, mas à medida em que o tempo passa, gentios vão sendo enxertados, vão sendo incorporados neste povo. Então, isso é um aspecto muito importante. Jesus é o centro, Jesus é o núcleo de cumprimento dessas profecias. E Paulo, quando ele em Gálatas 3, 26 a 29, ele vai dizer que todos nós somos filhos de Deus mediante a fé, e aí ele diz que nós fomos também descendentes de Abraão, isso está em harmonia com o que Paulo já havia falado em Romanos. Então, tudo tem que ver com esta teologia que é fundamental no Antigo Testamento. Cristo é a culminação de todas as profecias feitas a Israel. Cristo sintetiza e representa na sua pessoa, no seu ministério, a missão de Israel. E ele vem agora para vencer onde Israel falhou, para ser vitorioso onde Israel fracassou. E a partir de Cristo, Cristo como santo, Cristo como rei, então agora ele organiza, né, o Israel escatológico de Deus, o Israel do qual ou ao qual
nós temos o privilégio de pertencer. Agora, as perguntas que você fez, a partir dessa base, nós podemos agora refletir sobre elas, né? O que que torna uma pessoa herdeira dessas promessas? Do ponto de vista bíblico, o que nos torna herdeiro das promessas é a fé. Quando aceitamos a Cristo pela fé, nós não estamos mais em Adão, nós estamos em Cristo. Quando nós aceitamos a Cristo, não somos mais parte, não temos mais afinidade com aquele Israel que se rebelou contra Deus, mas agora temos afinidade com o Israel fiel, com o remanescente de Israel que se une ao redor de Cristo. E esta é a promessa que nós temos, né? E isso é o que nos torna herdeiros dessas promessas, que é a fé. E nesse contexto, isso é muito importante, essa é uma outra pergunta que você fez, por que que essas distinções de sexo, nacionalidade e status sociais são abolidas em Cristo? Precisamos entender que o que estamos, quando se fala nessas questões, porque são questões até polêmicas e hoje podem ser levadas em uma outra direção, mas o apóstolo Paulo está falando que essas distinções não existem no contexto do plano da salvação. Então, ninguém é melhor do que ninguém por pertencer a uma determinada raça, ninguém é melhor do que ninguém por ser homem ou ser mulher, porque a salvação, ela é extensiva a todos. Deus quer alcançar a todos com a salvação. E quando nós aceitamos essa salvação, nós estamos unidos a Cristo, nós somos um em Cristo. É interessante, corroborando ao que o pastor Elias falou, quando Deus se apresenta a Abraão, em Gênesis 15, não é? E ele fala para Abraão assim: Abraão, olha para o céu, olha para o céu, não é? Olha para os céus e conta as estrelas, se é que podes. E ele disse: será assim a tua posteridade. A palavra aqui é zerá, que quer dizer fruto, descendência, não é? Então, a promessa de bênção que Deus estabelece com Abraão é para toda a humanidade. Isso lá no início, quando a aliança é estabelecida com Deus. Então, quando Deus fala em Gênesis 12, em ti serão benditas todas as nações, todas as famílias da terra. Deus é fiel, como o pastor Elias falou no início, Deus é fiel ao cumprimento da sua palavra, ao cumprimento da sua promessa. E ele não pode falhar. Então, hoje, a rede do evangelho, quando alcança as pessoas, a rede do evangelho alcança as pessoas onde elas estão. Quer sejam ricos, pobres, gregos, ou bárbaros, ou judeus, ou brasileiros, quem quer que aceite a graça de Cristo por meio da fé, no seu sacrifício, não é? Então, Deus, ele preserva a sua palavra. A salvação é ofertada, é oferecida a todo aquele que nele crê, não é? A todo o universo, à humanidade. Pastor Renato, esse aspecto que você tocou aí, eu acho extremamente importante, que é o aspecto, vamos usar uma palavra um pouco mais difícil, missiológico, missional, missionário da aliança. Quer dizer, nós somos parte desta aliança, desfrutamos dessa aliança, recebemos essa salvação, não apenas para desfrutarmos pessoalmente dela, mas para comunicar essa salvação a outros. Porque, em última instância, quando Deus faz uma aliança com Israel, com Abraão, ele o faz não para a salvação primariamente, mas como para tornar esta pessoa, este povo, instrumento para comunicar a salvação para outros. Então, não podemos esquecer nunca disso. Às vezes, a gente tem a tendência a acomodar: eu estou salvo em Cristo Jesus, meus pecados estão perdoados, estou tão feliz e tão leve agora porque tenho Cristo na minha vida, no meu coração. Mas eu não posso me esquecer que a presença de Cristo na minha vida deve ser deve nos dar um impulso para agora comunicar e levar Cristo para outros. Se a gente não tiver vontade de levar Cristo para outras pessoas, talvez Cristo não seja tão importante assim para nós. Então, levando Cristo para outros, é que nós vamos demonstrar o valor e a importância de Cristo, da salvação que ele oferece. Pastor Elias, muito relevante essa sua fala final. Pastor Renato também colocou de forma pontual essas questões. Realmente,
nós nos tornamos descendência por aquilo que Cristo fez por nós, mas a melhor maneira de nós provarmos que somos descendência é fazendo descendência, né? Tornando outros também descendentes de Jesus. Eu me lembro, em dias que a gente vive, onde aquilo que a Bíblia fala de abominação, muitos dizem que é amor, e alguns pregam porque todos somos filhos de Deus, eu sempre gosto de lembrar, todos somos criaturas de Deus, porém é só através do Filho que nós somos feitos filhos de Deus. Todos são criaturas, mas somente aqueles que aceitam a Cristo e compartilham com outros isso que receberam se tornam filhos de Deus. Pastor Renato, agora para o senhor eu tenho algumas questões, estamos nos aproximando do final do nosso estudo, eu já indaguei e interpelei por 3 vezes o pastor Elias, agora a 3ª vez ao senhor, de maneira prática, para os nossos dias, veja, nos é dito então que os sacerdotes faziam sacrifícios de animais e esses apontavam para o Messias, né? Hoje, né, como sacerdócio real, tendo como base ali 1 Pedro 2,5, quais os tipos, entre aspas, de sacrifício que os membros da igreja devem fazer? E uma outra pergunta aqui, pastor, se Deus separou Israel como uma nação santa, mas que deveria compartilhar com o mundo as suas verdades, como hoje é possível separar-nos do mundo, mas ao mesmo tempo compartilhar o evangelho com ele? Como ser herdeiros sem sermos contaminados, mas ao mesmo tempo fazermos novos herdeiros tendo uma experiência de Israel espiritual, pastor? Vamos à primeira pergunta, então, que você está fazendo, a questão: quais são os sacrifícios que nós, como povo escolhido de Deus, hoje podemos fazer? Eu creio que o maior sacrifício que nós podemos fazer, primeiro, é nós estarmos em plena comunhão com Deus. Isso não é um sacrifício, mas nós precisamos usar as nossas forças, as nossas energias, o nosso tempo, os nossos dons e talentos para poder nos comungar, para nos relacionar com Deus. Porque se nós não nos relacionarmos com Deus, se esta corda de relação for cortada entre nós e Deus, a aliança não se cumprirá em nós, não se cumprirá. E esse é um ponto interessante que a lição destaca nesta semana, não é? Israel não deixou de cumprir a aliança com Deus, sem antes deixar de se relacionar com Deus. Então, eu creio que para nós estarmos alinhados com o plano de Deus, alinhados com a aliança de Deus estabelecida por ele, nós precisamos manter a nossa relação com Deus, nossa comunhão com Deus, a nossa chama espiritual extremamente ativa. Então, o que nós precisamos para isto? Obviamente, isto não é um sacrifício, mas nós precisamos nos conscientizar da importância da nossa comunhão com Deus, do estudo da palavra diária, da oração com Deus. E, evidentemente, depois, como o pastor Elias destacou agora há pouco, nós precisamos levar este conhecimento que nós recebemos de Deus, estas bênçãos que Deus colocou sobre nós, levarmos às pessoas que ainda não conhecem ao nosso Deus Criador. Eu não colocaria isso como um sacrifício, não é? Porém, nós conhecemos a história de muitos cristãos, líderes da igreja, que sacrificaram tudo o que eles possuíam por amor a este evangelho, não é? Nós podemos começar pelos profetas da Bíblia, pelo próprio Cristo, pelos apóstolos que viveram sem amar este mundo, sem amar as coisas deste mundo. Não amaram a sua própria vida, como diz lá em Hebreus capítulo 11, né, quando fala da galeria da fé. Eles viveram somente para poder fazer a vontade de Deus, para poder abençoar as pessoas, para poder levar o conhecimento da verdade, da salvação eterna em Cristo Jesus, às nações que são pagãs, às nações que ainda não conhecem essa verdade.
Então, eu creio que esse é um ponto determinante, a direção de nós usarmos tudo que somos e temos para abençoar outras pessoas. Recebemos as bênçãos de Deus e passamos essa bênção para os nossos semelhantes, não é? Usando tudo que temos e somos para abençoar a vida das outras pessoas. Uma das questões que nós frequentemente temos que analisar nesse contexto da aliança, nesse contexto de sermos instrumentos de Deus para levar a mensagem, de sermos o povo escolhido, de sermos o remanescente, é o seguinte: como a gente pode permanecer um povo separado, uma nação distintiva, um povo peculiar, mas ao mesmo tempo sermos efetivos na comunicação desta mensagem ao mundo? Porque, obviamente, que se permanecermos isolados, nós não vamos alcançar outras pessoas. Mas, nesse ponto, eu só gostaria de dizer que nós somos chamados, talvez a melhor metáfora para isso, e eu quero enfatizar isso, é a metáfora do sal, né? O sal, ele é eficiente não porque ele está separado da comida, mas porque ele está justamente inserido, está misturado ali, e ele faz a diferença. Então, no nosso caso, como povo de Deus, como povo escolhido, como povo remanescente, nós somos chamados por Deus para vivermos nossa vida de acordo com a vontade de Deus, de acordo com os termos da aliança. Mas, ao mesmo tempo, se nós quisermos alcançar o mundo para Cristo, nós precisamos nos engajar com as pessoas, nós precisamos conviver com elas. Apesar de toda a condição de pecado na qual a cultura em si está envolvida, nós recebemos de Deus este poder, nós recebemos de Deus esta capacidade para interagirmos com as pessoas, levarmos a elas a mensagem do Evangelho, evangelizarmos as pessoas sem se deixar evangelizar pelo mundo, para colocar dessa maneira. Então, esse é o desafio que nós enfrentamos hoje. Não adianta a gente rejeitar, renunciar à cultura, renunciar à convivência com as pessoas, por mais complexas, complicadas e difíceis elas sejam, mas a gente precisa, de alguma forma, encontrar formas de nos relacionarmos com aqueles a quem nós queremos alcançar. E nesse ponto, eu só queria resumir dois aspectos que, para mim, são fundamentais na lição que nós estudamos esta semana. E os dois grandes pontos que eu tiraria para a minha vida pessoal. O primeiro deles é a questão da graça de Deus. Então, a aliança mostra um Deus de graça, um Deus que nos escolhe apesar da gente não merecer. Mas a aliança também nos mostra que Deus nos escolhe para sermos instrumentos dele. A aliança não é apenas um, digamos assim, um instrumento de salvação. A aliança tem que ver com evangelização, tem que ver com missão. Deus nos escolhe não somente para que a gente seja salvo, mas Deus nos escolhe para que a gente seja instrumento de salvação para outras pessoas. Se eu tenho a salvação, estou tão feliz com a salvação, que não sinto necessidade nem vontade de compartilhar esta satisfação, esta alegria da salvação com outras pessoas, é porque existe alguma coisa errada na minha experiência da salvação. Portanto, essas são as duas grandes lições que eu queria deixar com vocês, que é a graça de Deus e o nosso compromisso, a nossa resposta a esta graça, que é levar o evangelho a outras pessoas. Que Deus abençoe vocês. Queremos agradecer muito ao pastor Elias Brasil, que participou conosco hoje diretamente dos Estados Unidos. Pastor Elias, que Deus te abençoe e abençoe o teu ministério junto ao Instituto de Pesquisas Bíblicas, e certamente o senhor terá outros momentos aqui conosco, tá bom? Também queremos agradecer muito ao pastor Renato Stenzel, o diretor do Centro White. Pastor, muito obrigado, porque também as suas colocações são sempre ao ponto e nos ajudam a refletir mais nas questões da vida espiritual, da vida cristã. Que também Deus continue abençoando o seu ministério na direção do Centro White e na docência. Só lembrando que tanto o pastor Elias Brasil de Souza foi professor do Seminário Adventista Latino-Americano de Teologia, do IAN, foi diretor também da faculdade, inclusive foi diretor em uma época que eu quase fui estudar lá, eu me lembro que ele era o diretor, e o pastor Renato leciona aqui na faculdade, no Seminário Adventista de Teologia, Seminário Adventista Latino-Americano de Teologia, com sede no NASP. Então, dois professores, pastor Elias, pastor Renato, que Deus abençoe vocês
grandemente, tá ok? Eu vou convidar o pastor Elias Brasil para retornar apenas para fazer a oração final e então nós encerraremos o estudo dessa semana. Pastor Elias, por gentileza. Ok, oremos então. Nosso Deus, nosso bom Pai, nós te agradecemos pelo privilégio que tivemos de aqui juntos, nesse espaço, podermos estudar, refletir sobre a tua palavra, especialmente sobre a aliança e o que ela nos revela sobre a graça de Deus e sobre o poder de Deus para transformar nossa vida e fazer de nós instrumentos para comunicar a mensagem a outros. Continua abençoando cada um daqueles que estão conectados conosco. Ajuda-nos a entender cada vez mais a tua palavra e ajuda-nos, sobretudo, a vivermos e a praticarmos esta palavra em nossa vida, em nome de Jesus. Amém. Pois é, que pena, acabou. Chegamos aqui ao final de mais um estudo, o estudo de número 6. Realmente um estudo muito importante dentro desse conceito de aliança. Eu não poderia encerrar sem antes lembrar você, nos acompanhe em nossas redes sociais, no YouTube, no Instagram, no Facebook, no Twitter, e também acompanhe ali as redes sociais do canal Adventistas Brasil, com quem temos parceria nesta nova temporada da lição da Escola Sabatina, tudo bem? Eu também queria dizer para você que foi um privilégio estarmos juntos mais esta semana e que se você gostou desse vídeo, comente, compartilhe, não deixe de ativar as notificações, mas copie o link, jogue ali nas suas redes sociais, nos seus grupos de WhatsApp. Tenho certeza que as pessoas que não viram ainda também serão muito abençoadas com essa mensagem. Nós estaremos de volta na semana que vem para mais uma vez estudarmos um outro tema, dessa vez o tema de número 7 dessa lição, chamada A Promessa, Aliança Eterna de Deus. Que Deus te abençoe grandemente, um grande abraço e nós nos vemos então na semana que vem.